sua foto não condiz com o que cê tá falando agora. Boa noite, Salvador! Gente, e graças a você. Oi, princesa. Mas
assim. Vamos cantar comigo. Que saudade que eu tava de cantar em Salvador. Vem. Que delícia. Oi, linda. Maravilhosa. Sim, ó. Falar o quê do beijo? Se o beijo é mais doce do que o doce que eu conheço. Se o papo é cabeça, mas eu me apaixonei no corpo inteiro. Vamos cantar então. Quem tá tomando uma aí, joga a mão em cima. Hoje é segunda-feira de São João, ainda pode, gente. Eu quero ver quem tá tomando uma caipirinha, tá tomando uma cervejinha nessa chuva, uma vodka com a cachaça, ou quem sabe, um uísque daqueles bem vagabundo, viu? Quem sabe vem assim. Cercar meu coração com arame curvado pra bater salvo. Esse seu jeito garanhão, que já sabe os atalhos, e ganhar ele fácil. Mas eu não aguentei um beijo de pressão, desfile na rua. Eu postei foto e o caramba, um beijinho de distância, beijo de asa. Eu quero ver quem sabe aqui em Salvador. Presta no mundo mais uma vez, então hoje eu vou beber.
um beijinho e tensão. Seu beijo tem asa, não tem paraquedas. Eu vou então. E o maior São João do mundo, tem que respeitar. Aí sim! Agora uma perguntinha básica pra quem tá aqui na segunda-feira mais diferente do ano, na festa mais tradicional do Brasil. Quem tá feliz aí, joga a mão em cima. Quem tá feliz, balança assim pra um lado, pro outro, pra um lado, pro outro. Eu quero ouvir. Hoje eu vou. Os homens, você é salvador, viu? Assim, vai. Hoje eu vou. Que vem com a dor de cabeça junto, acabou. As mulher, menos nós, vamos combinar, né, gente? Acabou. O povo, quem presta aqui somos nós, o resto é conversa fiada, viu? Muito obrigada. Não vou negar, sofri demais quando você me deu fora. Mas o tempo passa, o mundo gira, o mundo é uma bola. Mudei o meu cabelo, me valorizei. Entrei na academia e malhei, malhei. Dei a volta por cima e hoje eu te mostrei. Eu quero ver você. Tirar você da minha cabeça.
gostoso, pode gritar. Quem é apaixonado no forrozão aí? Então vamos de forrozão, vamos?
no Brasil não tem jeito. Recebendo muitos nãos, muita porta é fechada, e isso não pode ser motivo para desistência. A gente está realmente dando um passo maior, tentando conquistar não só o Maranhão, como também o Brasil inteiro. E continue comigo, amo todos vocês, vou voltar, e vou voltar bem melhor do que estou saindo. Quando for beijar alguém, antes de amar meu bem, e quando for beijar alguém, quero ouvir, antes de amar meu bem,
Hoje eu sou covarde de Salvador, é o dia mais feliz da minha vida. Que é isso? Quem sabe canta comigo aí. Você tem um emprego pra mim, olha aí. Eu posso fazer maravilhosa. Cafuné no cabelo, é maravilhoso. Vigilo seu sono, sei lá. Até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar. Nem precisa pagar, Salvador, vem assim, vem. Pego sua tua. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Agora vem no chamego e canta, vai! Quando for. Puxa o pagodão goiano, baiano pra galera, vem, vem, vem! Aqui. Eu queria saber uma coisa de vocês. Quem é apaixonado por Jorge Mateus, levanta a mão e solta o gritão. Pula Ana Prado, levanta a mão e solta o gritão. Então a gente vai cantar esse sucesso, uma das músicas mais ouvidas do Brasil. Ninguém vai saber que eu te esqueci, mas haverá.
Então vem que é sucesso. Isso é Jorge, Matheus e Lauana Prado. Ontem à noite eu beijei alguém, o choro não caiu, só roupa que caiu, tá quase vivo. Hoje mesmo olhei sua foto e nem arrepiei, até assustei. Cada foto minha que chega pra você, só mostra o que você pode ver. Você acha mesmo que eu só sei virar noite, vira copo, mas você sabe que quem tá virando nada pra mim. Show que eu tô fazendo aqui na Bahia, essa semana de São João, não posso nem falar fim de semana, que nós já começamos a semana, né, gente? 5 shows aqui na Bahia e eu posso dizer que eu já sou quase uma baiana, viu? Posso ou não? Ai, deixa, por favor. Eu tô apaixonada pela Bahia. E aí, né, vamos cantar sabe o quê? Umas modas raiz pra vocês agora. Quem gosta só do gritão que eu quero ouvir? Vamos? Eu sei que aqui na Bahia tá cheio de gente enraizada, viu? Quem tá enraizado aí, solta o gritão! Então, com todo respeito aos meus amigos Nutelinha,
a galera do playback, desculpa, mas aqui a gente é no gogó, com a enxada na mão, e é raiz de verdade, viu, gente? Chama, menino! Bahia não entende nada de música, viu, menino? Vamos cantar essa aqui, ó. Essa aqui eu sinto um trem diferente, Salvador! Puxa daí!
que eu empurro daqui, bebê. Vem assim, é raiz de verdade, viu? Que mulher maravilhosa, né? Que voz, que quantas show. Músicas que ela tá trazendo aí, que fazem parte da história de todo mundo, goste ou não goste, de sertanejo, goste ou não goste de forró, são músicas que fazem parte da nossa história, né? Com certeza, e olha, se o Lauana Prado está aqui no Parque de Exposições, arrasando, cantando lindamente, e o que tem de fã, Cio, ali, ó, colado na grade. Desde cedo. Desde com cedo. Com chuva, com fome. Tem gente até que faz xixi no mesmo lugar, gente, pra não perder a vez, pra não perder o espaço, pra ver Lauana de pertinho. Vamos com o Aurélio. Aurélio Bora. Leal foi pra lá, pro meio da galera, pra poder conferir de pertinho com os fãs de Lauana Prado a sensação de estar ali perto da sua cantora predileta. Vamos lá? Bora! Arraiá à tarde, a melhor transmissão do São João da Bahia. Hoje eu sei. Adorei. Foi você quem a trouxe ou foi ela que te trouxe? Ah, fui eu que... Não, foi minha mãe que me trouxe, né? Mãe e filhas, curtindo o show de Lauana Prado, que maravilha. E viva São João, minha gente! Viva São João, vou perguntar de novo. São João já passou por aí? Já passou por aí? Por aqui já passou, não tá foi seu? Tá passando. Tá passando. Ó, estamos com os fãs de Lauana ali na grade, coladinhos. Agora, quem é que foi? Foi Aurélio correu lá para mostrar para você como é que é a parte de trás, os bastidores, né? Que a gente não mostra muito, mas que é bacana conhecer, entender onde ficam os camarins, por onde é que os artistas sobem, onde fica ali a cozinha, né, do show. O famoso backstage, é, né, Sil? Pois é, todo mundo quer conferir o que é que tá ali por trás, como é que o Lauana se preparou, né? Fica ali naqueles segundos antes de se apresentar. Vamos pro backstage para poder Bora a gente ver direitinho? Aurélio Leal, né? É. Arraiá à tarde, a melhor transmissão do São João da Bahia. Para você, que sempre teve a curiosidade de saber o que tem atrás dos palcos do show, né? A gente tá aqui para mostrar isso agora, vou pedir pro Isaac virar um pouquinho. Ali fica todo o acesso à imprensa, ou seja, os artistas, eles descem do palco, ou às vezes eles vêm primeiro e dão uma coletiva ali para todas as emissoras de TV, de internet, de rádio. Por ali onde vocês estão vendo ali uma luzinha bem lá no fundo onde os carros estão passando, tem alguns caminhões, né? São os caminhões ali, que são os caminhões dos artistas, eles vêm com os equipamentos, com a banda, tudo mais, e passam por aqui para onde a gente vai agora. Vem cá, Isaac. Vem cá. Essa parte, minha gente, é onde fica o camarim dos artistas, né? Aquela parte ali que está com a luzinha amarela, está escrito aqui São João da Bahia. Lembrando que São João da Bahia é o melhor do mundo.
A gente está transmitindo tudo ao vivo para o Atarde Show. Bem aqui fica o camarim dos artistas, né? Às vezes eles descem, ficam aqui no camarim, se preparam para o show, depois vão dar a coletiva de imprensa ou vice-versa. Agora eu vou tomar a liberdade, né? Vocês sabem que eu sou um pouco garato, né? Afinal, o repórter ele tem que ir fazer as coisas na cara de pau mesmo. Eu vou subir aqui no palco, minha gente. Vamos lá? Vem comigo, vem comigo. A gente vai subir aqui no palco. Tem uma galera aqui da técnica descendo, né? Às vezes os artistas eles trocam, ou seja, o artista que está terminando o show, a equipe deles ainda está desmontando os equipamentos, e aí a outra artista já está cantando, é tudo um fluxo bem intenso, tá bom, galera? Vou subir aqui e falar com o meu amigo, beleza? Vamos subindo aqui devagarzinho. Lá o Ana Prado está no palco nesse momento. Vou subir devagarzinho aqui, que a minha equipe está cheia de câmera, minha gente, já aqui ali atrás das câmeras. Bruno, vamos lá? Tudo bem, meu amigo? Está ao vivo aqui, está tudo bem, tudo beleza? Beleza? Lá o Ana Prado ali no palco. Aqui, pessoal, é onde fica todos os equipamentos de som, né? Pessoal da técnica, que coloca os efeitos sonoros, pessoal que coloca os sons dos equipamentos, né? Os equipamentos dos músicos, os equipamentos de áudio, tudo aqui nessa parte, né? Esse ambiente aqui eu acho muito legal, dá pra gente ver todo o público que tá ali embaixo. Vocês podem ver a banda ali, ó, bateristas, cinegrafistas, vem cá, a galera passando, como vocês podem ver, eu falei, o fluxo é bem quente. Ali tem baterista, o público lá na frente, a Luna Prado está ali cantando na frente do público, passando ali na passarela, está bem pertinho da galera, os guitarristas ali, vamos dar uma voltinha por aqui. Aqui os equipamentos que eu falei na frente, né? O outro aqui está terminando de cantar, está desmontando aqui as coisas. Na verdade é o Zé Baqueiro, né? O Zé Baqueiro que vai cantar depois da Luna Prado. Ele está aqui já, a equipe dele já está montando as coisas, né? Montando os equipamentos para esse show, que é um show, né? Um dos shows mais esperados da noite, da Luana Prado aí. Tem uma multidão ali, uma loucura, Zé Baqueiro também, uma grande atração da nossa música. Então já está tudo sendo preparado aqui. Você vai poder acompanhar daqui a pouco, ao vivo, aqui na Tarde Play. Continua aí, ó. Aqui embaixo, tem um joinha assim, ó, dá um joinha, se inscreve no nosso canal e não deixa de perder nada não. Continua aí. É gera, gera, geração, Coca-Cola molha a calça toda hora. De saia de corpo baixo e bainha de fora, entra na roda e revolta. É gera, gera, geração, anos 60 que quase se arrebenta. Quem disse que não ia ter rock and roll no São João?
fazer minha música. Eu trabalhei por 20 anos e hoje eu posso dizer que eu tô realizando mais um sonho com você. What's going on? Mais uma vez eu quero ver em cima.